Assim diz o texto: e o Senhor fará atos maravilhosos como nunca antes houve. Como ele mesmo disse, pois ele curará os feridos, dará vida aos mortos e proclamará boas novas aos pobres. Essas palavras parecem muito com palavras ditas por Jesus no capítulo 11 do Evangelho segundo Mateus, justamente quando João Batista pergunta se deveria esperar outro ou se ele era, se Jesus era aquele que haveria de vir. E com essas palavras Jesus quer dizer: sou eu mesmo. Ou melhor, com palavras bem parecidas, porque essas que eu li encontram-se num texto mais antigo, provavelmente escrito mais de 100 anos antes de Jesus dizer essas palavras. E esse texto foi encontrado entre os manuscritos do Mar Morto, hoje catalogado como 4Q521, também chamado Apocalipse Messiânico. Há uma discussão se trata mesmo de um apocalipse, mas o mais importante é que é de fato um texto messiânico. E disso nós sabemos com bastante clareza, porque nesse trecho, que é o trecho, pequeno parágrafo mais bem preservado do texto como um todo, que está dividido em mais de uma dezena de fragmentos, esse trecho começa com a seguinte afirmação de que Hashamai Veharetz Ishme'u Limishifo, em bom português, os céus e a terra ouvirão, nesse sentido de dar ouvidos a, praticamente com uma ideia de obediência, ouvirão ao seu ungido, ou ao seu Mashiach, ao seu Messias. Se traduzíssemos para o grego, ao seu Cristo, ou seja, ao ungido do Senhor. É um texto messiânico, então, e traz essa descrição de ações, de curar os enfermos, anunciar boas novas aos pobres e, o mais interessante, dar vida aos mortos. Interessante porque, se não fosse esse dar vida aos mortos, poderíamos pensar que tanto esse texto mais antigo, do 4Q521, quanto Jesus, ambos estão trazendo esses elementos dos textos bem lidos como textos messiânicos de Isaías. Mas em Isaías não se menciona dar vida aos mortos. John Collins sugere que essa ideia de dar vida aos mortos seja trazida da história de Elias, e isso indicaria que o Messias teria uma relação forte com a tradição profética e talvez mais especificamente com a própria história de Elias. A questão é: por que Jesus e esse texto mais antigo coincidem nessa descrição do Messias? Seria o caso de pensar que Jesus está aproveitando essa tradição existente no meio judaico para dizer a João Batista que ele é? Ou seria o caso de que, bom, Jesus é o Messias, e aí pensando na perspectiva da fé, e esse texto mais antigo acertou com relação ao Messias por uma outra maneira, talvez por especulação a partir das Escrituras, ou talvez por algum tipo de inspiração ao modo da ideia de uma preparatio evangélica, de uma preparação ao Evangelho, como propôs, de alguma maneira, com relação a outros textos, obviamente, Eusébio de Cesareia e outros indivíduos, pais da Igreja mais antigos até. Eu não vou responder exatamente, apenas indico esses possíveis caminhos de reflexão e me preparo para o próximo pequeno vídeo comentando outro manuscrito, outra afirmação messiânica encontrada nos manuscritos do Mar Morto, que pode trazer ainda mais problemas. Parece que um avião, um jato da Força Aérea resolveu que é hora de terminar. Então, tchau. Até mais.